Hã? Agora essa hora pra gente poder ter que passar aqui assim. Ô, mano. Pra ele poder pegar, sabia? Ah, porra. Kaiser é maluco, mano. Já com as rodas novas, pintura HP, diamantada, a gente deu uma baixada nela também, colocou as molas e-back. Ficou bem legal o carro, ficou macio para andar, não pula, ficou show. Quem tiver alguma dúvida aí, quiser perguntar, é só chamar. Ficou bem legal o carro.